É um dia muito importante para a gente, a nossa inauguração oficial, simbólica da Escola de Saúde. É um momento aí em que nossos esforços para colocar toda essa escola para vocês se concretizou, né? Estamos aqui celebrando, junto com toda a equipe da área da saúde, junto com toda a equipe Facens, uma escola que já nasce com vários projetos, com atividades de pesquisa, com atividades de extensão, com uma infraestrutura maravilhosa que eu convido todos a virem conhecer pessoalmente aqui na Facens. No site vocês também encontram um pouco mais de detalhes aí sobre os cursos, odontologia, enfermagem, biomedicina e psicologia. Vamos fazer o descerramento da placa. Estamos começando, são 4 cursos, nós teremos mais cursos, mais investimentos virão em termos de tecnologia, aplicado ao quê? À vida, aplicada ao quê? À pesquisa, aplicada a resultados. Então, é muito importante a comunidade presente. O objetivo aqui sempre da Facens foi conjugar sempre no nós, nunca no indivíduo, no individual. E é uma satisfação ver isso está se tornando uma realidade. E como a Facens está fazendo história na área de engenharia, fará história na área da saúde também. Acho que a gente vem ao mundo para realizar, né? E esse é o sentimento agora, né? Obviamente, tudo começa a partir de agora, mas são etapas que estão sendo vencidas nos seus determinados tempos, nos seus devidos tempos. Então, é um sentimento de alegria muito grande de ver um sonho da Facens sendo realizado e, ao mesmo tempo, uma responsabilidade muito grande de colocar tudo isso em prática, tudo isso em operação a partir de 2022, para que a gente tenha, sim, também cumprido a nossa missão na área de saúde, né, de desenvolver profissionais cidadãos preparados para a vida. É um anseio grande e a gente sabe que essa parceria com todas as entidades da cidade e da região é muito importante. E mostrar que realmente se faz pesquisa, pode-se fazer pesquisa, pode-se trabalhar seriamente com as instituições e podemos trazer resultados. Já tem um ecossistema aqui dentro e faltava saúde. Então a gente faz essa inauguração hoje, coroando então um sonho antigo, e acho que toda a sociedade ganha. Parabéns. Sucesso para vocês e continuem com esse entusiasmo que vocês têm. Essa é a coisa mais importante. E esse é um momento agora muito feliz para a gente. Tenho certeza que se vocês vierem aqui conhecer a Facens, vocês vão gostar muito do que vocês vão ver, do que nós preparamos para os cursos da área da saúde. Música.